Olá, Umbanda! Olá, meus irmãos, todo mundo bem? Eu espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalhé e bem-vindos ao segundo Causos de Terreiro. Antes da gente começar a falar, fica o convite aqui. Manda até o causo, vamos contar aqui, vamos multiplicar essa informação. Lembrando, não quero nada triste, hein? Só coisa alegre, coisa feliz, coisa bacana, coisa que vai agregar da esperança, da fé, da amor, tá? Esse é o nosso objetivo aqui. Legal? Pois bem, vou contar a história hoje de uma irmã que, como muitos, não tinha a menor ideia do que era a Umbanda, um terreiro. A diferença é que ela não sabia nada disso na década de 50, né? Busca onde informação? No Google? No YouTube? Não tem, né? Não dá. Não tinha. Pois bem, ela foi levada no terreiro, começou a frequentar, começou a pedir ajuda, começou a melhorar. Só que ainda assim, ela, embora ela sentisse, embora ela vivesse, embora aquilo fosse uma realidade para ela, o sobrenatural ainda assusta muito, né? Pois bem, um dia falaram que ela tinha que fazer uma entrega pro Exu dela. Legal. Aí ela foi, junto com o dirigente e a esposa do dirigente, fazer essa entrega. Ela fez ali a entrega. Hoje nós sabemos que a oferenda é um portal que nós abrimos com elementos diversos, enfim. Ela fez ali a entrega. E quando ela estava saindo, o dirigente falou: olha, não olha para trás, você não sabe o que você pode ver. Falou, não olha, meu irmão, minha irmã. O que você vai fazer? Você vai olhar, óbvio, né? Quando ela olhou para trás, ela viu a imagem de um homem alto que passava por cima da entrega a sua capa, recolhendo os elementos ali da entrega. Ela disse que no começo ela ficou desesperada de medo, ela queria sair correndo. E a primeira sensação que ela teve foi a de que alguém estava pegando. Alguém, sabe, alguém estava roubando as coisas da entrega. Aí demorou uns 2 segundos para ela perceber que não era, que era uma entidade, enfim. E foi isso. Aquilo, esse fato, só fez ela aumentar o respeito e o amor que ela já vinha tendo pela religião. Ela viu que é muito mais sério do que aquilo que a gente imagina. Depois daquilo, teve mais de 50 anos de Umbanda até o seu desencarne, enfim. Mas essa história marcou muito o início da caminhada umbandista dessa irmã. Certo? Histórias rapidinhas, causos umbandistas rápidos. Na descrição vai estar o nosso e-mail. Manda lá o teu caso, vamos contar aqui também. Vamos multiplicar, vamos espalhar algum fato, alguma coisa que tenha te feito querer estar mais na Umbanda, querer amar. Aquela coisa que te pega e fala: meu Deus do céu, eu tô no lugar certo, é isso. Enfim, conto com todos. Ah, e também dizem o que vocês estão achando desse quadro aqui. Onde que a gente pode melhorar, como que a gente pode fazer. Ou se é uma porcaria, aí a gente para. Tá bom? Minha gratidão eterna. Meu saravá, meu axé. Meu muito, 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 muito obrigado a todos vocês.